Agora vai, hein, amor? Vamos ver se vai pegar esse fogueirão aí, ó. Vamos ver se vai. Escuridão, já papamos. Estamos tomando um vinhozinho. Colocamos fogo ali, não estava pegando, agora vai. Cadê o Snoopy? O Snoopy Zack sumiu. Será que ele fugiu por causa da fogueira, amor? Pode ser, né? Tadinho, sumiu. Sumiu. Olha lá a nossa fogueirinha. Vamos que vamos, né, amor? Isso. Até daqui a pouco. Até daqui a pouco. Boa noite. Boa noite. 6h20, né, amor? Agora. 6h20. Escuridão Parece umas total. 9 horas da noite. Já. Parece. Escuridão total. Agora a senhora fogueira, hein? E não tem lua nenhuma, né, amor, hoje? Nada. Não tá pegando lua nenhuma, não. Só estrela. Agora a Ver senhora aqui. fogueira, hein? A barraca tá lá, cobertinha, Sim. tampada, né? Pra proteger da friagem. Eu tô de camiseta ainda. Ai, tá muito quente. Vamos desligar pra gente tomar conta disso aqui agora. Né, amor? Até daqui a pouco. Agora sim.